importância e a diferença que a gente faz nos pés das imagens, desses acabamentos aqui. Vocês conseguem ver a diferença? Se você chegasse no... Dá um zoom, homens. Essa e essa. Qual a diferença? Se você chegasse numa loja para comprar, qual você compraria? Essa ou essa? Com certeza, essa. Então, vou te ensinar a fazer esse acabamento. Para você fazer nas suas imagens. Olha só, como é que eu trabalhei toda na pérola. E strass, o pé vou fazer automaticamente de pérola e strass. Então, vou usar a cola de silicone, né? Passar aqui. A gente trabalha com as pérolas em cartelas. Então, a gente usa, sim, a cola de silicone bastante. É porque por mais que a pérola de cartela já venha com a colinha, só aquela colinha não é suficiente, né, mames? Tem que passar bem passadinho. Não é só passar, não. Só passar assim um pouquinho. Então, nós vamos pôr o strass. Deixa eu tirar aqui. Nós vamos pôr o strass. Olha aqui. Cortar. Não tem perigo ficar meio torto agora, né? É, já vou já vai deitar. Aí agora eu vou fazer com a pérola. Deixa eu pegar essa aqui. Pérola de cartela número 6. Consegue fazer de ladinho, mames? Aqui de ladinho, pra câmera. Na verdade, você vai intercalar uma pérola, strass e uma pérola. Você começa pelo meio. Sempre começa pelo meio. A gente alinha o strass e depois vem com a pérola. E o que que tem no pé da imagem aí, mames? Que eu tô vendo é um paninho? Gente, pra quem é aluna do Feito à Mão, sabe que antes de eu começar a imagem, pra mim, é essencial fazer o acabamento. Então, como a gente trabalha muito com só peça branca, então eu começo pelo feltro, a gente usa o feltro antes de começar a fazer a peça, porque para mim é primordial o acabamento no artesanato. Valoriza demais. Passei aqui a pérola número 6. E agora, como aqui ficou menor, meninas, ó, não cabe uma. O que que eu vou fazer? Vou usar a número 4. Sempre a gente trabalha. Por isso que é bom trabalhar com as pérolas em vários tamanhos, ó. Deixei ali. Agora só vou assentar aqui, ó. Olha só, meninas. Então, olha a diferença. Essa você compraria, né? Eu tenho certeza. Olha a diferença da peça. Então, esses acabamentos fazem sim toda a diferença.